Thank you.
Mais uma musiquinha de fundo. Aqui. Não.
Ashley? No. No. You're the boy. You're coming up. Com ser aqui, porque tá aqui. Sim, dá. Tem esse motor assim, pronto. Desliga um peço. E pronto, eu vou dar. Bagulho não? Não sei. Nem que eu te leve aí a máquina. Depois venho cá ficar o Marco. Espera aí. Só um bocadinho. Eu tenho aquela foto.
Tá aí. Ah, pois já, já arrancaste ali qualquer coisa já. Alterações. Thank you.